E, mano, finalmente saiu um FPS que eu tava querendo muito testar. Ele teve um beta fechado antes, um tempo atrás, mas agora tá com o beta aberto, então finalmente eu tô podendo testar ele aqui. Eu joguei bastante, até tô no nível 7 já. Ele tem dois modos, eu vou jogar esse daqui, que ele é de objetivo, é basicamente você pegar o dinheiro e colocar nesses cofres que tem pelo mapa, tá ligado? Você pega o dinheiro matando os players, ou então no chat. E o objetivo do jogo é esse, quem terminar com mais dinheiro ganha, ou então quem atingir o número limite de dinheiro ganha também. É engraçado, tá ligado? Ele funcionar assim como se fosse um programa de TV com apresentadores, etc. Eu vou desativar os apresentadores porque eu não consigo falar não. Como faz pra comentar com um cara falando no teu ouvido? Não tem como. Só de ver o trailerzinho ali já me enrolei todo. Mas é interessante. Olha, tem três tipos de operadores aqui. O leve, que é o qual que eu tô usando. O médio, né, que ele tem uma AK. E o pesado, esse daqui. Eu tô usando o mesmo pacote de roupa pra todos eles. O grande ficou assim. Mas eu vou usar o leve. O leve tem a SMG e também tem a sniper. Aí tem a apresentaçãozinha, tá ligado? O narrador fica falando e apresenta a partida aqui pra gente, né? Como se fosse a competição, etc. E é muito legal, mano. Eu gostei bastante dessa ideia. Tem essa intro também, que dá um flashbang na cara. E o jogo tá lindo, né? Ele é grátis em crossplay, só que eu acho que não vai ter pra geração passada, mano. Aí, no geral, essa classe leve aqui, né? Além de ter SMG Sniper, a velocidade de movimento dela é bem mais alta. Só que tem menos vida, né? O grandão tem o dobro ou o triplo de vida, nem sei, velho. Eu acho que é o triplo, se pá. Aí são quatro times de três players, né? No geral, é só isso que eu entendi até agora do jogo, sabe? Eu tava jogando, só que eu tava sem teclado. Aí eu só fiquei brisando jogando de controle. O time to kill é bem alto, mano. Dá pra me pegar e depositar. Meu Deus! O que que foi isso? O que que foi isso? Eu tava depositando o bagulho e o cara passou por mim do nada. Eu já vou testar a sniper, só que eu quero aquecer um pouquinho de SMG, porque tá bem daorinha também. Tem as plataformas também, essa plataforma é da classe média. Os mapas são gigantes, mas mesmo assim você contra player toda hora. Como que é um jogo de objetivo, né? Você acaba encontrando bastante ação todo momento. Ó, tem um ganchinho. Esse ganchinho aqui eu gostei pra cacete, mano. Ó. Mobilidades, mano. Nossa, esse time to kill é muito gostosinho, velho. Muito gostosinho, cara. Boa. O feeling da gameplay dele faz lembrar bastante o BF. Boa, é um BF acelerado. Pelo menos é o que eu sinto, né? Essa engine, no geral, ela faz lembrar bastante do BF. As paradas se destroem e pá. Tem bastante destruição do seu tudo caindo. Ó, liberei mais uma habilidade aqui. Dá pra trocar pelo gancho. Tá, vamos testar como funciona. Ah. É, eu acho que não vai tão longe assim. Será que dá pra usar, tipo, os três de uma vez em sequência? Ah, tá, entendi. Delicinha a movimentação aqui, cara. Nice. Ah, é interessante até. Mano do céu, o que que tá acontecendo com essa casa? Nem vi, maluco. Barrinha de vida em cima dos caras é muito bom, né? Mano. Entendi. Será que eu consigo dar um dash pra lá? Segura. Segura esse tracking semi-perfeito. Mano, a casa não existe mais. Sério que o cara tava invisível? Acho que a única coisa que é realmente ruim nesse jogo é que não tem server BR nele. Tô jogando server na América do Norte. Nem sei quanto que eu tô de ping, cara, mas você sente, né? É muito ruim jogar com ping alto, na real. Se liga. Caraca, esse time to kill alto é muito gostosinho, velho. Tá, agora eu vou testar a sniper. Oh. Ah, ela não mata com tiro, né? Com time to kill assim dá pra entender.
Ficou um de vida. Foi HS, mano. Deu hitmark, ele é amarelo. Eu acho que não mata, né? O único que deve matar é o menor. Mano, saiu rushando sem dó. Olha o time vindo junto. Toma, ó, ganhamos. Só vai. A partida durou 3 minutos. Não! Não! O cara ficou me procurando. Nossa, que isso? Nem ferrando que eu tô vivo. Só vai. O outro pegando fogo. Levei um, isso que importa. Cara, mano, as gunfights são muito lindas. Tá daorinha, ralou. Caraca! Bom, no geral é isso. Esse daqui é o T-Finals. Eu acho que se tivesse com um ping bom, o jogo ia estar perfeitinho, mano. Sinceramente, curti pra cacete jogar ele. Eu acho que vai ser um bom game pro competitivo, etc. Mas é. Até a próxima. Valeu.